Olá, eu tô na Barra da Tijuca, me sentindo privilegiado, porque eu tô num imóvel que eu sei que é o sonho de consumo de muita gente. Olha essa vista. Quero te mostrar que esse serviço, tá, de cadeira de praia e segurança é oferecido por esse condomínio aqui. Então você é morador, você tem segurança na praia, você tem cadeira, você tem toda uma infraestrutura na praia também. Mas eu quero te apresentar essa cobertura, que é uma cobertura de 470 metros quadrados, que é um quadro em branco, para você pintar do seu jeito. É trazer a sua arquiteta, a sua designer, para poder escolher contigo como essa cobertura vai ficar. Mas deixa eu te mostrar essa varanda. Você tem uma varanda ampla na frente do imóvel, tá? A cobertura, ela é toda com espelhos de vidro, então você tem amplitude, espaço. Tem uma prainha aqui, com acesso para a piscina. Eu vou te mostrar a piscina na outra lateral do imóvel. Mas como vocês sabem, eu amo obra, né? Então é uma cobertura digna de fazer uma obra de decoração. Você vê o teto dela, já está todo preparado, tem um sistema de refrigeração VRF dutado. Então, colocar as máquinas, na verdade, é só fechar com a forração da sua escolha, gesso ou madeira. Entrada principal do imóvel, tá? Você entrou, você tem aqui um projeto para um hall de entrada e você teria uma porta de serviço para o prédio, tá? Então, segundo acesso. Entrou na tua cobertura? A ideia de projeto é que tem toda a parte já de infra aqui para ser a sua cozinha, aberta ou fechada, tá? Você tem a opção de ter toda a parte aqui, já chega a todos os pontos e tubulações, para ter uma ilha com acesso para a tua sala, que aí você tem um espaço gigante para você trabalhar aqui de sala, de fazer virada para o mar, interna, sala de jantar, enfim. A configuração inicial dessa cobertura são duas suítes, tá? Nada impede de ser criado mais um terceiro quarto nesse espaço, tá? Você, quando entra nessa parte íntima, você tem aqui esse espelho d'água, você teria um lavabo, tá? Um lavabo social, espaço para um lavabo, a suíte com espaço projetado para um closet, você tem uma amplitude de quarto, tá? E uma previsão já para banheiro, tá? Toda a parte de tubulação já está pronta, você tem um acesso para uma varanda que é interligada com a outra suíte. Deixa eu te mostrar a suíte principal. Vem comigo. Aqui é a suíte master. Entra, olha o tamanho dessa suíte. Muito ampla, muito, de verdade. Pé direito é muito alto aqui também. Possibilita você fazer o teu projeto da forma que você quiser. Um espaço para salão de banho, tá? Tem já preparação para uma hidromassagem. E você tem uma varanda. De verdade, a vista aqui lembra muito Miami. Você tem vista para a lagoa e você tem vista mar na frente, tá? E você tem o acesso da piscina. Como eu falei, você tem uma piscina em raia na tua cobertura para você praticar o teu esporte olhando o mar, tá? Então eu quero te convidar desde já a dar um like nesse vídeo, se inscreve no nosso canal, ativa as notificações para você receber o nosso material em primeira mão.